Salmo responsorial 137, 138. Perante vossos anjos vou cantar-vos ao Senhor. Ó Senhor, de coração vos dou graças, porque ouviste as palavras dos meus lábios. Perante vossos anjos vou cantar-vos, e ante vosso templo vou prostrar-me. Perante vossos anjos vou cantar-vos ao Senhor. Eu agradeço vosso amor, vossa verdade, porque fizeste muito mais que prometestes. Naquele dia que gritei, vós me escutaste e aumentaste o vigor da minha alma. Perante vossos anjos vou cantar-vos ao Senhor. Os reis de toda a terra hão de louvar-vos. Quando ouvir o Senhor vossa promessa, hão de cantar vossos caminhos e dirão: como a glória do Senhor é grandiosa. Perante vossos anjos vou cantar-vos ao Senhor.